No início de dar aqui na paradinha, sempre no início chega um maual melodia. Esse maual pode ser longo, falando bastante, como pode ser curto, e pode ser com ritmo e sem ritmo. Se tinha ritmo, no paradinho pode você bate o ombro. Ó, para trás, ó. Olha que meu corpo está assim, e eu vou bater só o meu tronco. E quem está comigo, eu bato. Bato significa vamos, yalla, vamos, yalla, vamos, yalla. Não esquece, orgulhoso, poderosa, porque a mulher do interior, ela se sente bonita quando ela trabalha. Ela viveu assim, que cada uma poderosa que aguenta o trabalho, ela é mais valorizada. Então ela tem aqui braços para trabalhar, então ela faz assim. Então, um, dois, três, quatro. Começou a música, segundo movimento, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, bate, bate. Depois desse, nós vamos fazer esse aqui rapidinho. E a saideira vai ser um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, oito.